Bom dia, bem-vindos ao curso de engenharia elétrica da Escola Politécnica da Universidade de São Paulo. A engenharia elétrica, por sua natureza, é um assunto interdisciplinar e multidisciplinar. Quem trabalha em engenharia elétrica vai conversar, vai trabalhar junto com profissionais de todas as áreas da atividade humana. Para ver isso, para entender isso, Vamos pensar em quais são as áreas de atuação de ensino, pesquisa e engenharia, na, escola, na, engenharia da, na engenharia elétrica da Escola Politécnica. Uma delas é a engenharia de energia elétrica, a produção de eletricidade, a distribuição e o uso, o emprego em máquinas elétricas, em todo tipo de dispositivo elétrico. Uma área particularmente importante hoje. Na, uh, considerando o combate ao desastre climático que está ocorrendo, uma outra área é a eletrônica. A eletrônica são os dispositivos microeletrônicos, os semicondutores e os equipamentos que usam esses dispositivos, que são usados em todas as áreas da, do trabalho do nosso dia a dia e da indústria. Uma terceira área é a engenharia de computação, que é a engenharia do hardware, dos computadores eletrônicos e do software, que nós usamos, mais uma vez, em todo, no nosso dia a dia, em nosso trabalho, no nosso lazer, e todas as nossas, Todo mundo usa em todos os nossos trabalhos. Uma outra área que nós temos é de telecomunicações. Então, a telecomunicações são os dispositivos que permitem, por exemplo, que vocês estejam assistindo a essas conversas à distância. Então, mais mais uma vez presentes em todos os momentos, todas as áreas de atividade. Nós também trabalhamos com a engenharia biomédica, a engenharia dos dispositivos que ajudam a medicina, a saúde, a construir, a Praticar suas atividades e proporcionar ao ser humano uma condição de vida melhor uh, em exames médicos e do auxílio a atividades humanas, etc. E finalmente, eu deixei por último a área que, onde eu trabalho, que é a engenharia de controle e automação, que nós chamamos de a tecnologia escondida. Escondida porque o consumidor, o usuário, não deve saber. De como o controle está acontecendo, porque o controle automático faz as suas atividades sem a intervenção humana e sem erros que uh, mostrem o seu, suas dificuldades. Né? Então, uh, é uma, uma área que, num certo sentido, se liga com todas as outras, e por isso, dentro da engenharia elétrica, nós tentamos, especialmente na área da automação e controle, construir um currículo. Flexível, multidisciplinar, onde os estudantes podem procurar seu caminho, cada um procurar o seu caminho de acordo com os seus interesses e não necessariamente seguir grades rígidas de conhecimento. Qual é o fundamento da engenharia elétrica de todas essas áreas? O fundamento é o que vocês já estão estudando e certamente vão estudar nos primeiros anos na escola politécnica e em qualquer escola de engenharia de qualidade que é a matemática, a física e as demais ciências e a ciência da engenharia. Ah, onde é que o engenheiro elétrico e a engenheira elétrica trabalham? Trabalham em todas as áreas, porque como nós falamos antes, aí os, as ideias e os dispositivos, os equipamentos da engenharia elétrica estão presentes no nosso dia a dia em todo lugar. Quem trabalha em engenharia elétrica, quem estuda engenharia elétrica, então, vai estar preparado, para uh, trabalhar em conjunto com profissionais de todas as áreas nos mais diversos uh, locais e instituições de trabalho. Uh, não é um curso que vai preparar o aluno necessariamente para seguir uma linha de trabalho específico para trabalhar para algum determinado padrão. Uh, uh, pra, é um curso que prepara para Procurar novos caminhos em conjunto com os profissionais de todas as áreas do conhecimento, das ciências, das humanidades, das outras engenharias, das artes e assim por diante. Muito obrigado pelo interesse no nosso curso de engenharia elétrica. Bom dia!